Olá, minhas lindas, meus lindos, meus pequeninos que acompanham o canal. Tudo bem com vocês? Comigo tudo jóia, como sempre. Quem tá chegando aí, gente, deixe seu joinha, se inscreva no canal. Vem fazer parte da minha família do Solidariedade. Vou ficar muito feliz de ter vocês aqui comigo, viu? Compartilhe os vídeos pro canal ser conhecido. Eu vou agradecer muito a vocês, viu, gente? Ô, gente, o vídeo hoje é mais um vídeo de reciclagem. Vamos ajudar o meio ambiente reciclando esses vidros maravilhosos, que já são arte para nós. Então, o vídeo hoje, gente, é um vídeo de artesanato. Vamos fazer um cachepô para plantar suculentas, tá bom? Bora lá ser feliz e correr atrás dos sonhos e começar o vídeo. Bom, pessoal, não vou precisar da tampa, vou descartar ela. Com a ajuda do estilete, gente, dessa vez eu não vou cortar aqui, eu vou cortar aqui em cima. Com muito cuidado. Crianças, não mexam com estilete. Se quiser fazer, pede o papai e a mamãe, viu? Aí a gente corta aqui. Eu vou precisar dessa parte aqui. Esses vidros, gente, são bem macios, viu? Não tem dificuldade nenhuma para cortar. Destaquei essa parte aqui, gente, não vamos precisar. Vou precisar só dessa aqui. Com a tesoura eu vou acertar o nosso trabalho ficar bonitinho e bem feito, né? Tô amando, gente, plantar suculenta. Tô amando mesmo. Olha que lindo. Depois eu vou fazer uns furinhos aqui, viu? E mostro pra vocês. E eu vou trabalhar agora, gente, um roxinho bem bonitinho nesse vidro aqui, tá bom? Com esmalte branco, gente, eu vou fazer a boquinha dele para depois eu pintar de vermelho, tá bom? Deixa eu ver onde que eu vou usar aqui. Eu vou usar essa parte aqui. Com esmalte eu vou modelando uma boquinha. Quem tiver dificuldade de fazer direto com esmalte, gente, pode fazer com a caneta permanente. Desenha a boquinha e depois cobre, viu? Agora eu vou fazer os olhinhos, tá? Aquele olhinho feliz. Não tem problema ficar igual o outro, não, viu? O importante é fazer a nossa carinha. Aí eu vou fazer aqueles cílios maravilhosos, de alegre, né? Não tem dificuldade, tá? Todos somos capazes de fazer um lindo artesanato, viu? Vamos pro outro olhinho. Olha que lindo, gente. Se quiser também, pessoal, pode fazer um charminho como se fosse um narizinho, tá bom? Aqui assim. Olha que lindo. Com uma rendinha, pessoal, eu vou fazer uma gracinha aqui na frente, tá bom? Não vai ser nela toda, não, só na frente.
como se fosse uma tiarinha. E para isso, eu vou fazer com a ajuda de um grampeador, que é muito melhor do que colar. Vai esticando e pregando. E não precisa preocupar, gente, de estragar a fitinha, porque vai aguar por cima, né? Só ter cuidado. E nada também dura para sempre, né, pessoal? Olha que linda. Pode... Essa peça aqui, gente, eu tô fazendo para plantar, sabe? Mas vocês podem também... Esse vídeo porta-treco, guardar tesouras, guardar qualquer coisa, sabe, gente? Material de escola, buchinha de cabelo. Pode ser também, gente, um porta-treco, tá? Aí vai da imaginação de vocês. Agora, com esmalte velho, gente, todos esses esmaltes que eu uso no artesanato são todos vencidos, viu? Então, não preocupa não, tá bom? Com esmalte vermelho, para destacar a nossa boquinha, agora eu vou cobrir o branco. Olha que lindo que fica, ó. Olha a boquinha, gente, pintadinha, bonitinha. Esses vidros dá pra muita imaginação, viu, gente? Muita mesmo. Olha que linda. Pra dar um charminho, pessoal, eu vou colocar esses brilhozinhos aqui, viu? Essa cola aqui, Pegue Mil, gente, que ela tem um... Ela cola muito bem. Eu vou colocar um risquinho aqui de cola. Os enfeitinhos não soltarem, né, com o tempo. Usa e tampa, viu, gente, que ela costuma vazar. Aí eu vou destacar uma carreirinha. Opa, soltou aqui. Carreirinha e vou colando aqui. Essa colinha que vem nessas coisinhas não é muito boa não, viu, gente? Olha que lindo tá ficando. Olha que lindo, gente, que ficou o nosso cachepôzinho ou porta-trecos também, vai da imaginação de vocês, né? Aí eu tanto posso plantar suculentas aqui, que vira aquele cabelão, como eu posso pôr também um apoio aqui embaixo com um vasinho já plantadinho. E quando eu quiser regar, eu só tiro o vasinho e não estrago o meu... Não danifico, né, a minha peça. Ou pode ser um porta-treco também, gente. A princípio eu tava querendo um cachepô, sabe? Mas eu tô achando que eu vou fazer um porta-treco com isso aqui, que eu achei tão bonitinho. Mas bora lá, né? Mas depois eu mostro pra vocês, tá? Podemos... Se for plantar, gente, fura aqui embaixo. Coloca a drenagem, né? Coloca a terra e planta a plantinha. Ou então, se não quiser plantar direto aqui,
arruma um vasinho que encaixa direitinho aqui com a plantinha já plantada. Apoia aqui, vai ficar muito bonito, parecendo um cabelão. Quando for cuidar da plantinha, só tira o vasinho e... Eu tenho um vaso ali, mas é muito grande. Só ia mostrar pra vocês. Tira o vasinho e deixa a nossa peça linda, né? Quem gostou do artesanato, gente, deixa seu joinha aí. Se inscreva no canal. Vem fazer parte da minha família do Solidade. Artesanato simples, rápido e fácil. Aqui, pessoal, vou mostrar um exemplo de um vasinho que pode encaixar aqui. Essas flores são artificiais, mas só pra mostrar. Olha que lindo que fica a nossa peça. Aqui é um exemplo, né, de um vasinho que dá pra encaixar. Fica muito bonitinho, gente. Olha que lindo.